fazendo, nós plantamos a muda, né, novinha, sempre usamos roçar, carpir, deixar para não ficar embaçado, para sair uma fruta bonita, dá um aumento grosso, dá para fazer bom fruto. Isso é o nosso trabalho, a limpeza, principalmente não usamos veneno, né. O nosso objetivo é não usar veneno no meio para não prejudicar tanto. Da forma que a gente trabalha, trabalhamos, da forma que nós não agredimos o meio ambiente, não destruímos o solo, não destruímos o mato e preservamos o máximo, fazendo o máximo de produzir sem destruir. Hoje nós comercializamos no Brasil o palmito inteiro de primeira a R$61. Enquanto que a Alterreco nos contribui pagando R$71,10. Há uma diferença de R$10,10. Eles nos pagam a mais para o produtor. Olha, tem uma margem de diferença muito significante quando o comércio convencional e o comércio justo. Para nós, se pudéssemos comercializar toda a nossa produção via comércio justo, seria ótimo. Porém, hoje a gente ainda está nas... Temos os dois lados da comercialização. Comercializamos no comércio convencional, mas também no mais comércio justo. Porém, se dependesse de mim, eu preferia comercializar toda a produção com o comércio justo. Porque a gente, quando manda para eles, né, já manda uma quantidade grande que vai superar, por exemplo, o FED, que está mandando uma grande quantidade. Enquanto interno para a gente aqui, a gente vende em pequenas escalas. Então, acaba saindo mais caro para a gente para deixar aquilo que está mandando para fora. La migração, evidentemente, se ha dado, ¿no? Porque os jovens sempre já querem de lujo, querem estar em las ciudades com televisão. Bueno, en la zona todavía não há eletricidade, mas já temos por lo menos os cables. En fin, pero eso hace que yo creo que va a volver la gente, ¿no? Compra do nosso produto, né? Que é um produto muito bom. Temos o REG, que é o, como é que fala, no dizedor, que ajuda a gente, né? E tá ajudando, comprando o REG, estão ajudando a gente, menores consumidores. Ao consumir o nosso produto, você está contribuindo para uma causa muito justa. O grupo de agricultores do projeto RECA trabalha, além de uma forma associada com pequenas famílias onde tem pequenas propriedades. Trabalhamos principalmente a questão da recuperação de áreas alteradas. A nossa pupunha, ela é comercializada para ajudar a família de pequenos agricultores e também aonde é implantado, recuperado áreas com reflorestamento, onde nós estamos reconstruindo a Amazônia. Agora as condições de vida no produtor a melhorar bastante, não? E pensamos de que se toda nossa produção da zona poderíamos vender a comercio justo, sería más lindo y que todavía más aún podemos mejorar nuestro nivel de salud.